Boa noite. Então, hoje vamos começar aqui recebendo a Thalita Egger, que fala, né, Thalita, seu nome. É isso mesmo. É Egger. Bem-vindos todos. A Thalita é doutora em políticas públicas, mestre em antropologia social pela UFRGS, né? Como é que vocês falam? UFRGS, a Federal do Rio Grande do Sul, e graduada em filosofia, né? Então, tem a graduação em filosofia, mestrado em antropologia social e doutorado em políticas públicas. Olha que combinação interessante, né? Vinculada ao Núcleo de Pesquisa sobre Culturas Contemporâneas, ao Núcleo de Pesquisa em Gestão Municipal, Capacidades Estatais, Federalismo e Administração Municipal para o Desenvolvimento da América Latina. Integrante do grupo de antropologia da economia e da política. Tem experiência e interesse na área de antropologia, com ênfase em antropologia urbana e econômica, e na área de políticas públicas, com ênfase em políticas sociais. Dedica-se à análise de políticas de saúde, de enfrentamento ao HIV/AIDS, políticas de proteção social e assistência social, capacidades estatais, planejamento e avaliação direcionadas à gestão pública. A gente te chamou, Thalita, e queria te agradecer de você participar, aceitar o nosso convite, porque eu sou professora dessa turma maravilhosa, de segundo período do curso de pedagogia, e eles têm comigo, no mesmo período, duas disciplinas, uma de política e organização da educação brasileira, e outra de antropologia. E a gente tenta, né, na medida do possível, fazer essa interlocução entre a antropologia e as políticas públicas, né? Tentando se afastar de um certo tipo de trabalho antropológico e etnográfico que fica muito restrito, um certo fetichismo ao particular, né, com pouca capacidade de generalização. Isso foi muito comum na educação, no campo da educação, sabe? Então pega assim, faz um estudo de caso, aí estuda a escola, aí fala que a escola é assim, assim, assado, mas tem pouca capacidade, pouca potência de generalizar aqueles dados, né? De servir para informar as políticas públicas. Então, eu achei que o teu trabalho é um exemplo muito bacana, né, desse tipo de utilização da antropologia para um fim prático, né, político. Não é isso? O que você acha disso? Fala um pouquinho para a gente. Primeiro, eu gostaria de agradecer a oportunidade de conversar com vocês. É um prazer imenso. Primeiro, por estar com vocês, por estar com uma turma de pedagogia. Minha irmã é pedagoga, tenho um grande apreço. E por falar sobre o Bolsa Família em tempos tão tortuosos, né, para a política de transferência de renda, que infelizmente foi finalizada. A gente pode falar mais sobre isso depois. Eu acho que, enfim, eu sou suspeita para falar sobre a relação entre políticas públicas e antropologia, visto que eu não só pesquisei políticas públicas através da antropologia, fiz. Derrubou? Como fiz mestrado em antropologia e depois fui para políticas públicas. Assim, eu acho que a antropologia ela dá uma base fundamental para a gente entender as políticas públicas. A etnografia ela é essencial para a gente entender o ponto de vista dos burocratas de nível de rua, quer dizer, esses burocratas que estão na ponta, professores, assistentes sociais, psicólogos, essas pessoas que estão policiais, as pessoas que estão na ponta atendendo os beneficiários, né? Os próprios beneficiários, as expectativas, as perspectivas. Então, eu acho que faz toda a diferença, assim, entender o ponto de vista de quem está sendo beneficiado diretamente e daqueles que estão aplicando a política, né? Que estão efetivamente, porque tem uma grande diferença entre a forma que a política é planejada, pensada, desenhada, né? E eu acho que isso eu tentei mostrar no meu trabalho, não sei se ficou efetivamente claro, mas assim, a forma como ela é pensada e desenhada e como ela é efetivamente implementada lá na ponta. Né? Porque quando chega lá na ponta, você tem uma série de vieses, né? Vieses religiosos, vieses políticos, morais. Quer dizer, as pessoas elas não são neutras,
né, por melhor intencionadas que elas sejam, por melhor que seja a formação acadêmica delas, e por melhor que seja a intenção profissional que elas tenham na execução das suas tarefas e atividades, elas não são neutras, né, e nem sequer que sejam. Então, a execução ela é também permeada por todos esses fatores, né? E a política ela passa a ser permeada, portanto, por todos esses elementos, né, que são de ordem pessoal. Então, E também a ergonomia, né, Thalita? É uma coisa que a gente trabalha muito na disciplina de organização da educação brasileira, política e organização da educação brasileira, é a questão de que, assim, a gente tem o um plano das ideias em educação, né, um plano ideológico, um plano dos pronunciamentos, dos discursos. Depois você tem um plano normativo, que são as leis. Aí a gente está estudando e pensa, nossa, que bacana que isso entrou na LDB. Mas também não é garantia de que aquela política vai ser concretizada, porque depende da destinação de recursos. Esse sábado eu estou fazendo um curso sobre financiamento da educação e justamente sobre o controle das. Ai, meu Deus, como é que chama? Das comissões de controle das contas públicas da União, né? Então, o que que entra como recurso para a União, o que que é cobrado, né? Então, tem muito desvio de dinheiro. Eu fiquei sabendo, por exemplo, uma coisa que eu nunca tinha pensado: os municípios recebem a transferência de recursos devidos à União, aos municípios pela União. E como é um montante muito grande, o que é que eles fazem? Aplicam no mercado financeiro. Só que esse lucro que eles obtêm da aplicação no mercado financeiro, eles não aplicam na educação. E isso não é controlado, porque não entra na conta, entendeu? Não é cobrado dos municípios. Vem cá, mas esse lucro aqui que você teve? Então, quer dizer, além disso que a gente fala muito na disciplina de antropologia, Thalita está chamando a atenção também para os aspectos culturais, né, que interferem na concretização dessas políticas. Porque às vezes você pensa numa política super bacana, mas você não leva em consideração as particularidades culturais, né, isso que você falou, morais, religiosas, por exemplo, imagino. Em relação à AIDS, né, a questão do uso de camisinha, por exemplo, né, a pessoa diz, ah, tem que usar camisinha, mas você sabe quais são as resistências culturais ao uso de camisinha? Tem que saber, né? Exatamente, exatamente. E abrindo um parênteses assim, sobre essa questão do uso de preservativo e do planejamento familiar, tem um estudo na UFRGS que mostra, por exemplo, um estudo que não foi desenvolvido por mim, mas que foi desenvolvido na UFRGS, e os médicos, enfim, acho que do Clínicas, que é um hospital aqui universitário, incentivando as mulheres de uma determinada vila a fazer uso de anticoncepcional e não entendiam porque elas continuavam engravidando com muita frequência, não entendiam porque isso estava acontecendo. Então, um grupo de professores da antropologia foi para esse lugar para fazer uma etnografia, para tentar entender o que estava acontecendo com esse grupo de mulheres, e elas não entendiam, na verdade, o funcionamento do próprio corpo e não entendiam como se dava o uso do anticoncepcional. E na concepção delas, que os companheiros, elas passavam mal ao tomar o anticoncepcional, sentiam dor de cabeça, enjoo e uma série de outras coisas, então elas passavam o anticoncepcional para o seu companheiro. Ui. E aí, óbvio que não fazia efeito nenhum, né? O efeito. Então, quer dizer, isso passava ao largo dos Desapercebido. médicos, né? Quer dizer, os médicos não, nem questionavam isso porque não passava pela cabeça deles. Então, são questões em que a antropologia pode ajudar muito, né? São abordagens que a antropologia permite que a gente se aproxime das pessoas, permite que a gente se aproxime das realidades diversas e que a gente consiga compreender como as pessoas vivem e por que elas fazem o que fazem e como fazem, né? E isso ajuda Ah, para a gente e que tem uma racionalidade, né, Thalita? Porque você pensar. Exatamente. vê, esse caso, a gente, desde o nosso ponto de vista cultural,
a gente acha um absurdo, a gente acha que qualquer pessoa sabe como é que usa o anticoncepcional. Mas é importante fazer essa travessia, né? Atravessar essa distância e entender o outro, entender qual é a racionalidade do outro, que ele pensou bom, Exatamente. e aí até tem, a gente pode até pensar que tem um valor positivo, né? De companheirismo, o companheiro pensa, não, se faz mal a ela, eu vou tomar então para ajudar. Exatamente. Exatamente. Bacana. Olha só, vamos começar então falando sobre o seu trabalho. Queria primeiro que você contasse para a gente como é que foi que você construiu esse objeto de pesquisa tão bonito, né? Que é a questão de pensar essa categoria entre pobre, quer dizer, isso é um detalhe dentro da sua pesquisa, né? Que a gente fez esse recorte, está trabalhando esse recorte aqui. Nessa intervenção no processo de implementação dos programas de Bolsa Família, né, junto às assistentes sociais. Como é que você construiu esse objeto? Então, eu tinha feito um PowerPoint para apresentar, para quem não tivesse Quer visto o texto. apresentar? Posso? Claro! E daí eu vou falando Sim, junto. eu não queria te dar trabalho, mas se você já fez, está Não, eu ótimo. fiz. Deixa só eu descobrir aqui. Vamos ver. Espera aí. Deixa só eu descobrir agora como eu faço isso aqui. Só um pouquinho. Tem uma setinha do lado da mãozinha. É a tela inteira que eu pego? Acho que melhor você pegar uma parte só, né? Olha. Dividir a tela. Espera aí. Uma janela. Pega uma janela, porque aí a gente fica vendo você. Tá. Então, deixa eu fechar aqui. Você é de Porto Alegre, tá linda. Eu sou de Alvorada, na verdade, que foi o lugar onde eu realizei a pesquisa. Mas eu moro em Porto Alegre já faz 7 anos. Mas o sotaque é muito carregado. A minha família tem uma família grande por parte de pai que é de Porto Alegre. Eu adoro esse sotaque, acho uma delícia. Sabe que eu trabalhava viajando pelo Brasil todo e eu chegava nos lugares e as pessoas. É horrível, porque todo mundo sabe de onde tu é, né? É muito carregado. A gente tenta Bom, enganar. carioca também é bem carregado, né? Estou abrindo aqui, gente. Aí a gente pode fazer o seguinte, então, gente. A gente dá esse tempinho para a Thalita fazer a apresentação, não é? E aí depois a gente abre para as perguntas. Tá bom assim? Tá bom para você, Thalita? Tá ótimo. Deixa eu achar minha apresentação agora. Eu peço desculpas para vocês, que eu sou meio louco com essas coisas de Ah, tecnologia. não. Ah, e tem uma outra informação que eu preciso repassar para vocês. Talvez vocês enxerguem de vez em quando a minha voz se mexendo aqui atrás. Ela tem Alzheimer. E está dormindo aqui atrás de mim. Então, eventualmente, ela pode se movimentar, falar, dar tchau para a câmera ou coisas parecidas. Tudo bem. Tá? Tá abrindo, gente. Fiquem tranquilos. Gustavo está louco para interagir, né, Gustavo? Tá todo mundo apaixonado pela antropologia. Ah, isso é incrível. A antropologia é maravilhosa, gente. E a experiência de ir a campo e poder fazer trabalho de campo é realmente incrível. É uma experiência surreal, assim. Passarinho. A gente aprende muito. Eu tô
Tô passando? Não tô, né? Não. Se você, será que. Ah, agora tá. Bom? Tá. Tô passando tudo ou tô passando um? Tá passando bem. Tá, mas tá passando um só? Agora ficou preto. Peraí. Ah, agora ficou ótimo. Então, esse artigo ele é fruto da minha dissertação de mestrado. Ele é fruto da minha dissertação de mestrado. O Arley Sanderdamo, foi o meu orientador. Então, eu intitulei ele O Uso do Dinheiro do Bolsa Família. Não é o título da minha dissertação, mas foi o título que a gente deu pro artigo. Sobre a construção do problema, né? Sobre a construção do objeto. A gente parte do pressuposto dentro da antropologia econômica, porque a antropologia ela tem várias linhas de pesquisa, ela tem várias linhagens, né? Antropologia da religião, antropologia. Enfim, tem várias modalidades de pesquisa, várias áreas de pesquisa, entre elas a antropologia econômica. Na antropologia econômica, parte-se do pressuposto de que o dinheiro ele é valorado moralmente, né? De que o dinheiro a ele são agregados valores sociais. O dinheiro tem significados diferentes. Então, o dinheiro que é fruto do roubo, a ele é agregado um valor diferente àquele dinheiro que é fruto do trabalho, por exemplo. Então, eu parti do pressuposto de que o dinheiro do Bolsa Família tinha um significado, recebia um significado diferente de outros dinheiros, né? A partir desse pressuposto, eu podia estar enganada, podia chegar ao final da pesquisa e chegar à conclusão de que ele era um dinheiro como qualquer outro. Então, no começo, partindo da literatura, antes de ir a campo, o que eu sabia sobre esse dinheiro é que ele era um dinheiro das e para as mulheres, né, visto que era um dinheiro marcado, o cartão ele era originalmente destinado às mulheres, era um dinheiro das e para as crianças, né, já que era um dinheiro destinado para cobrir os custos enfim, dos custos da escola, de roupa e da alimentação das crianças, ainda que ele ficasse sobre o cuidado das mulheres mães. Mas era um dinheiro proibido e vergonhoso para os homens. E isso aparecia em grande parte dos estudos. Então, eu já sabia de antemão que era um dinheiro diferente. Então, para contextualizar um pouco, né, esse dinheiro ele era marcado pelos critérios de seleção, visto que ele era um dinheiro marcadamente feminino e infantil, né? Quer dizer, os homens tinham uma maior dificuldade de acessar esse benefício. Tinha uma questão dos valores desse benefício, era um benefício, então, que ele tinha uma série de. Era um benefício em dinheiro. Era um benefício em dinheiro, se comparado com outros benefícios, porque o Bolsa Família ele agregou, ele surge em 2003, com a finalidade de agregar uma série de benefícios que existiam antes dele, né? Vale gás, vale Bolsa escola. escola, bolsa alimentação e uma série de outras coisas que não eram entregues em dinheiro, eram entregues muitas vezes em vale mesmo, né? E aí o que acontece? O Bolsa Família, ele é dado em dinheiro para as pessoas, ou seja, você vai lá e você entrega o dinheiro para o pobre, para que o pobre faça aquilo que ele quiser com o dinheiro. Então ele recebe uma liberdade que não era dado antes, né? Quer dizer, com vale gás você só pode comprar o gás, com vale leite, teoricamente, você só pode comprar o leite. É claro que as pessoas faziam trocas com esses vales e faziam, né, escambos e tudo mais, mas em tese elas só podiam fazer aquilo que o benefício previa. Tinha os mecanismos de mobilidade, né, que são muito questionados, quer dizer, quem entra no Bolsa Família sai do Bolsa Família, afinal de contas. Né? Hoje a gente sabe que saem, né? Muita gente que entrou no Bolsa Família lá no início conseguiu sair do Bolsa Família, né? Tendo seu próprio negócio, conseguiu integrar
o mercado de trabalho formal, mas a gente também sabe que a gente vive num país marcadamente pobre, marcadamente racista, né? E tem uma dívida muito grande com muitas populações. Então, assim, tem um ciclo de pobreza se perpetua historicamente. Então, assim, tem muitas pessoas que a gente sabe que por uma ou duas gerações vão viver na pobreza e que vão depender de benefícios sociais, né? E por mais difícil que seja assumir isso, é a realidade. Então, por isso a gente pensa que o Bolsa Família é um investimento nas crianças para a escola, né? Nessa terceira geração, nessa quarta geração. E as condicionalidades, que é a condicionalidade da saúde, a condicionalidade da assistência social e a condicionalidade escolar. Tem a implementação descentralizada e a gestão compartilhada, sobre as quais eu não vou falar agora. Peraí, Thalita, só um instantinho. Vamos falar sobre as condicionalidades, que eu não sei se todo mundo sabe, né? É preciso explicar que para a família receber o Bolsa Família, o Bolsa Família, ela precisa manter as crianças na escola, né? O que mais que precisa? Manter na escola, tendo uma frequência que é superior àquela exigida para os não beneficiários do Bolsa Família. Então, para vocês terem uma ideia do quanto é cobrado dessas famílias, né? Se é cobrado dos não beneficiários do Bolsa Família uma frequência de 70% de frequência escolar, é cobrado dos beneficiários 75% de frequência escolar. Quer dizer, e são pessoas que já têm uma maior dificuldade de acesso à escola, porque moram em condições inferiores, porque moram em lugares muitas vezes que têm enchente, precarizado, enfim, porque enfrentam maiores dificuldades de acesso à escola. Mas essas são outras questões que a gente pode discutir depois. Tem que acessar os serviços de saúde, né, para fazer a pesagem. E as meninas para fazer também o controle, enfim, caso engravidem, né? Tem toda uma questão de gênero também muito forte. As mulheres também, parturientes e que estão amamentando. Então, elas fazem o controle também, as mulheres e as meninas. E assistência social. Então, tem aquelas famílias que são consideradas em risco, em situação de risco. Então, tem um. Agora me fugiu o nome. Mas que é o contraturno, né, que como se chama popularmente o contraturno, as crianças que são consideradas em famílias em situação de risco, elas são convidadas a frequentar o contraturno para que não fiquem na rua. Então elas frequentam atividades no CRAS ou no CREAS. CRAS é Centro de Referência de Assistência Social e o CREAS é Centro de Referência Especializado em Assistência Social. E aí tem atividades tem cursos, tem atividades diversas, e essas crianças elas frequentam essas atividades no contraturno escolar. E tem uma frequência também esperada dessas crianças e desses adolescentes. E aí, em relação à antropologia econômica, tem toda uma discussão sobre os usos sociais do dinheiro, os diversos tipos de dinheiro e as moralidades em torno do uso do dinheiro, né? O que a gente chama de qualidades sociais do dinheiro, que era aquilo que eu explicava para vocês. Quer dizer, o dinheiro ele não tem só o seu uso tal como a gente conhece, né, de poder de compra e tudo mais. O dinheiro ele é significado socialmente. O dinheiro do roubo ele não é qualificado moralmente da mesma forma que o dinheiro que é fruto do trabalho, que o dinheiro que é fruto da poupança, que o dinheiro que é fruto do jogo, né? Eles são significados moralmente de forma diferente. Então, aqui era o que eu estava falando antes, né, sobre o Bolsa Família, que unificou programas diferentes. Ele tem o seu diferencial, que é uma transferência direta de renda às famílias pobres e extremamente pobres, e ele não condiciona o uso do recurso pelos beneficiários. Então, isso dá uma autonomia em relação ao uso do dinheiro. E essa é uma das maiores críticas que aqueles que são contra. Que eram contra, né? Me perdoem que eu vou, às vezes eu vou tratar como se o Bolsa ainda existisse. Fazem a crítica ao programa, quer dizer, como se o pobre não tivesse condição
de saber, né, não tivesse, não fosse racional o suficiente para saber como usar o seu dinheiro. Então, ele precisa ser condicionado a usar o recurso de forma adequada, né? Quer dizer, é aquela mesma lógica da ajuda ou da quando você vai ajudar alguém na rua, né? Quer dizer, eu só vou te dar esmola se for para comprar comida, né? Eu só vou te dar esse troquinho se for para comprar o arroz ou se for para comprar um pão, se for para comprar bebida, eu não te dou. Quer dizer, você quer condicionar o uso do recurso que você está dando. Então, essa é a mesma lógica das pessoas que fazem a crítica ao Bolsa Família, como se a pessoa não tivesse condições de exercer autonomia em relação ao uso do dinheiro que ela está recebendo. E aí, eu fiz aqui a atualização, esses aqui eram os valores à época que eu fiz a pesquisa, as pessoas em extrema pobreza, as linhas de pobreza, elas eram determinadas a partir da renda, extrema pobreza ou miséria, que são consideradas, eram consideradas sinônimos. As famílias com renda mensal per capita de até R$ 70, esse ano era até R$ 89. Então você pega o valor que a família recebe e divide todo o valor que entra dentro da casa, tá? Seja ele formal ou informal, e divide pelo número de pessoas que vivem naquela casa. E aí essa é a renda per capita. Se der até R$ 70 por pessoa, você vive na extrema pobreza ou na miséria. E as pessoas consideradas, famílias consideradas pobres, são famílias com renda mensal per capita de 70 e um centavo até R$ 140 nessa época. Esse ano estava em R$ 178. Opa, voltei. Esses aqui eram valores antigos. Então, como é que eu construí o objeto? Eu fui partindo primeiro dos usos do dinheiro do Bolsa Família. O objeto ele foi sendo construído junto com as pessoas. Esse foi um objeto muito difícil de ser construído. Eu apanhei muito em campo para construir o objeto de pesquisa. Eu quase apanhei literalmente, porque tratar de dinheiro, por incrível que pareça, é muito difícil. As pessoas falam o tempo todo de dinheiro, mas se vocês prestarem atenção, as pessoas não falam sobre o seu próprio dinheiro, né? Experimente perguntar, agora me esqueci que cada um está na sua própria casa. Eu ia dizer, experimente perguntar para o colega do lado o que ele faz com o seu dinheiro e você vai ouvir uma resposta desbocada, provavelmente, né? As pessoas não falam. A gente fala o tempo todo sobre a falta de dinheiro, sobre o custo das coisas, mas a gente não fala sobre aquilo que faz com o próprio dinheiro, como se fosse constrangedor. Preste atenção, por exemplo, quando a gente vai num restaurante. E a conta vem num caderninho fechado, como se fosse constrangedor, né, a gente se deparar com o valor da conta. Quer dizer, há todo um constrangimento em torno do dinheiro, né? Então, eu trabalhei num primeiro momento com os usos do dinheiro do Bolsa Família. Eu pretendia perguntar para as pessoas o que elas faziam com o dinheiro do Bolsa Família em âmbito doméstico. E tinha uma dúvida, se esse dinheiro ele era um corruptor das relações íntimas. Eu partia muito da perspectiva da Zelizer, que é uma estudiosa desse assunto. E aí eu queria saber quais os significados desse dinheiro, quais os usos desse dinheiro, quais as localizações desse dinheiro, né, em relação a poder, a classificação etária e gênero, pensando nele como um dinheiro que era destinado às mulheres, às crianças, e era um dinheiro negado aos homens, né? E se existiam restrições, portanto, feitas a esse tipo específico de dinheiro. E se ele, se considerando que o dinheiro do Bolsa Família poderia ser concedido como um dinheiro diferente daquele proveniente de outras fontes, né? Como salário, mesada e pensão. E se ele era duplamente marcado por gênero e classe, né? Se era um dinheiro feminino e era um dinheiro de pobres, para os pobres. E aí, aqui o universo de pesquisa, aqui a Alvorada, né, eu fui mexendo o mouse para tentar marcar para vocês aqui a Alvorada, é um município muito pobre, um dos municípios mais pobres da região metropolitana de Porto Alegre, ele fica a cerca de meia hora de Porto Alegre. Esse é o município onde eu nasci. Ele é também um dos municípios mais violentos do Rio Grande do Sul, então é um município cheio de estigma, cheio
violento, extremamente pobre, muito marcado por estigmas, por preconceitos e tudo mais. Eu vou passar essa parte. E aí, qual foi os limites que eu encontrei ao perguntar sobre, ao tentar perguntar sobre os usos do dinheiro? A primeira coisa era identificar beneficiários do Bolsa Família, né? Quem são os beneficiários? Porque, assim, eu vivia num município extremamente pobre, mas eu precisava saber quem eram os beneficiários do programa. E uma vez que eu descobria quem eram esses beneficiários, como entrar em contato sem constranger as pessoas, né? E depois, como distinguir o que é feito com o dinheiro do Bolsa Família daquilo que é feito com outros dinheiros? Porque prestem atenção, uma vez que o dinheiro entra no bolso, ele passa a ser igual, né? Todo dinheiro é dinheiro, porque as pessoas não marcam o dinheiro do Bolsa Família com uma cor diferente, né? E como é que eu distinguiria, então, esse dinheiro, né, de outras fontes? E aí eu comecei a encontrar alguns limites. Então, um deles era o receio das pessoas de perderem o benefício. Então, uma pessoa me disse assim: a minha nora recebe, mas tem medo de perder o bolsa. Disse a dona Dete, tentando me explicar a recusa de Marta em conversar comigo. As pessoas tinham muito medo de falar sobre o programa, porque tinham medo de perder a bolsa, né? O bolsa, no caso. Isso por quê? Porque elas muitas vezes mentiam para as assistentes sociais, dizendo que não tinham companheiro, falando que recebiam menos do que efetivamente recebiam. Então, tinham receio de conversar com alguém a respeito do programa e que se alguém descobrisse coisas que as próprias assistentes não sabiam. E desconhecimento sobre quem recebe de fato o benefício versus fofoca sobre um possível mau uso do programa, né? Então, assim. Todo mundo sabia sobre alguém que fazia um uso inadequado do dinheiro. Eu conversava com diversas pessoas e todo mundo tinha algum exemplo para me dar sobre alguém que comprava droga, que comprava batom, e aí consideravam esse um mau uso, que comprava salgadinhos para crianças, né, ao invés de comida, que comprava. Aqui na vila tem um monte de gente, mas eu me perguntava quem, né, porque as pessoas sabiam quem eram, mas ninguém me dizia quem de fato. Até que alguém, eu perguntei para alguém, muito clara e muito indelicada, o que tu faz com o dinheiro do bolso, e a pessoa foi muito clara comigo e disse: não te interessa. E aí eu percebi que estava sendo indelicada e que eu devia mudar a pergunta, né? E esse é um das nuances da etnografia, assim, né? A gente aprende a etnografar etnografando, a gente aprende a lidar com as pessoas lidando com elas, a gente aprende a entrevistar entrevistando. E apanhando mesmo, assim, né? É na relação que se aprende a fazer etnografia. E aí eu mudei a perspectiva, eu resolvi começar pelas condicionalidades. Eu resolvi ir para assistência social, pensar um pouco dos CRAS, porque eu não estava conseguindo pensar pela perspectiva dos beneficiários. Então eu fui dos CRAS, são os centros de referência de assistência social, para conversar com as assistentes sociais sobre o cotidiano dos beneficiários. A minha perspectiva era que a partir das assistentes sociais eu pudesse chegar mais próximo de beneficiários, porque daí eu saberia quem eram os beneficiários de fato. Só que aí o problema é que eu era confundida com as profissionais, e isso causava um desconforto nessas pessoas. Eu fui para a educação. Né? Eu tinha assistência social, eu tinha saúde, eu tinha assistência social, educação e a saúde. Eu fui para a educação. E na educação eu me deparei com o ressurgimento do Bolsa Escola. As pessoas em nenhum momento falavam do Bolsa Família. O tempo todo elas falavam do Bolsa Escola. E aí eu trago aqui uma fala de uma gestora da escola. As famílias não gastam o dinheiro da Bolsa Escola com as crianças, com material escolar, com uniforme, com roupas e calçados. O Miguel, por exemplo, vende Havaianas no inverno. Bruna vem pedindo à secretaria lápis e papel, porque os pais não compram material escolar. Se recebem o Bolsa Escola para isso, né? Por que que não compram o material escolar se recebem o Bolsa Escola para isso? Então, o tempo todo se cobrava das pessoas por que que elas não compravam o material escolar se o Bolsa Escola era efetivamente para isso. Quer dizer,
um questionamento muito grande de por que que o Bolsa Família, no caso, não era utilizado apenas para as questões relacionadas à escola, quando o programa, na verdade, era destinado para o gasto todo com a família, né? Alimentação, roupa, remédio, água, luz, quer dizer, todos os custos relacionados à vivência daquela família. Me deparei então indo para a escola, pensando agora pela perspectiva. Eu já tinha olhado pelo lado dos beneficiários, tinha me deparado com as assistentes sociais e tinha me deparado com as educadoras e gestoras do colégio. Então, parti para um segundo momento de construção desse objeto, com as moralidades subjacentes, as moralidades que se encontravam subjacentes aos usos do dinheiro do programa. Né? E fui construindo, então, esse objeto pensando nos princípios e critérios morais que orientam os diferentes usos do dinheiro do Bolsa Família. Né? Como é que tanto a escola, eu não cheguei a pensar pela perspectiva da saúde, né? Porque eu precisava de passar pelo comitê de ética, precisava passar por uma série de outras instâncias e eu não tinha tempo hábil para isso. Como é que as assistentes sociais, a educação e os beneficiários pensavam a partir dos seus lugares, né, de fala, dos seus lugares sociais, os princípios e critérios morais que orientavam os diferentes usos desse dinheiro, né, e tentava destacar a partir disso, então, os diferentes significados em torno desse dinheiro e as tensões também em torno dele. E a partir disso, eu comecei a pensar também em explicitar as negociações em torno do acesso e da permanência no programa, né, justamente pensando naquela fala. Né, das mulheres que não conseguiam falar comigo, achando que porque eu era uma assistente social ou porque eu ia levar informações delas para assistentes sociais, ia levar verdades ou informações que poderiam fazer com que elas perdessem o benefício. Então, isso implicava na construção de narrativas, considerando que o acesso e a permanência delas implicava na construção de narrativas e performances, né, apropriadas pelos beneficiários. E eu falo sobre isso no artigo. Então, saí em visita, que era como as assistentes sociais falavam, com as assistentes sociais, visitei toda a rede SUAS, os CRAs e as entidades conveniadas, isso porque a Alvorada, esse aqui é o mapa das regiões influenciadas pelos CRAs, a Alvorada, ela tem cinco CRAs, né, tem cinco CRAs, e cada um deles, ele abarca mais ou menos 20 bairros. Então, assim, é muito pouco. É muito pouco CRAS, né? Até meio estranho falar isso, mas são poucos CRAS para muitos bairros. Então, alguns bairros ficam sem o atendimento desses CRAS, porque não falta carro, falta recursos humanos, as assistentes sociais são poucas também, faltam recursos humanos e recursos materiais. Então, o que que acontece? Existem as entidades conveniadas, que são majoritariamente religiosas, que acabam indo para esses bairros mais afastados dos CRAs e acabam fornecendo, então, as atividades relacionadas ao contraturno, por exemplo, para aquelas crianças que precisam dessas atividades. E aí eu acabei descobrindo uma outra modalidade, uma outra camada de moralidade relacionada também ao dinheiro, né? O que essas entidades também falavam a respeito dos beneficiários, o que se esperava também desses beneficiários em relação ao dinheiro. E toda uma rede de proteção social não governamental. Então, entidades, organizações, as mães crecheiras, que são aquelas mães que não têm creche, mas elas acabam agregando e trazendo crianças, né, para cuidar dentro das suas casas, líderes comunitários. Quer dizer, tem toda uma rede em torno desses beneficiários, e todas essas pessoas, e todas essas organizações, e todas essas entidades acabam impondo regras implícitas, né, moralidades e tudo mais a esses beneficiários. Bom, passamos então para a terceira parte, né, de construção, para um terceiro momento de construção desse objeto de pesquisa, terceiro e último, que é a configuração moral em torno do dinheiro do Bolsa Família. Eu comecei a atentar para os diversos discursos produzidos nas relações constituídas a partir do Bolsa, considerando como eixo norteador as moralidades mobilizadas e tensionadas nesses encontros. O dinheiro, que antes era considerado como duplamente marcado, mostrava-se como um elemento permeado
pelas mais diversas relações sociais. Quer dizer, antes era um elemento duplamente marcado pelas mulheres, né? Era um dinheiro marcado por gênero e pelo recorte de classe. Era um dinheiro marcado, então, por ser direcionado às mulheres e por ser direcionado aos pobres. Agora eu percebia que ele era marcado por diversas relações sociais, institucionais e hierárquicas. Então, quando eu falava sobre o Bolsa Família, quando as pessoas falavam sobre o Bolsa Família, elas não falavam mais sobre o dinheiro do Bolsa Família, mas elas falavam sobre o Bolsa Família como dinheiro. E aí eu comecei a entender, né? Quando eu perguntava pelo Bolsa Família, eu não falava mais sobre o dinheiro do Bolsa Família, o que você faz com o dinheiro do Bolsa? Eu perguntava sobre o Bolsa, de modo geral, e eu entendia que elas me respondiam sobre o dinheiro. Que são essas pequenas nuances, essas pequenas percepções que vão se dando ao longo da convivência. Então, aqui um resumo, né, do que eu fui percebendo em campo. O que que as diretrizes governamentais esperavam desses beneficiários, né, do programa? Que esse dinheiro era para os mais pobres entre os pobres, né, para os miseráveis. A opinião pública, expressa pela mídia em grande parte, quer dizer, é um dinheiro mais direcionado para as crianças e menos um dinheiro para os pobres, né? Uma ajuda, uma muleta, e a ideia de que esse é um dinheiro que acomoda, né? E se espera, então, que é um dinheiro direcionado para as crianças. As assistentes sociais, que são as grandes mediadoras entre o programa, eram, né? As grandes mediadoras entre o programa os beneficiários, consideravam que era um dinheiro para os vulneráveis. Os vulneráveis, a vulnerabilidade é uma categoria que está abaixo ainda da miserabilidade, né? Então, assim, exigia uma performance que para quem leu o artigo, as pessoas tinham que provar que, para além de miseráveis e pobres, elas eram vulneráveis, elas tinham que levantar a calça para mostrar o quão fina era a canela, tinham que bater, mostrar as panelas vazias, elas tinham que abrir armário para mostrar que estavam vazios. Assim, tinha uma performance da pobreza que é uma coisa muito impactante para quem pôde acompanhar. Então, assim, eram os mais pobres entre os mais pobres, sabe? É uma coisa muito, muito potente, assim. Para os agentes prestadores de proteção social, era um dinheiro para os carentes, que é uma outra categoria, né? Que são considerados como os pobres em uma coletividade que compartilha a mesma condição. E para os beneficiários, era um dinheiro para as necessidades, né? Enfim, que era o mais óbvio, né? Um dinheiro para cobrir as necessidades básicas deles. E aqui as categorias que eu desenvolvi para explicar, assim, os tipos ideais, né? A la Weber, a relativa autonomia quanto aos usos do dinheiro do Bolsa Família, porque, como eu disse lá no começo, é um dinheiro que era direcionado, é um cartão, né? Diferente de outros benefícios que eram dados para para o gás, para o leite, para, enfim, direcionado para alguma coisa. O dinheiro do Bolsa Família, ele sempre foi um dinheiro muito, sempre se falou com muito orgulho que era um dinheiro, havia uma autonomia no uso do dinheiro, mas é uma autonomia relativa, haja vista que tem toda essa rede em torno dos beneficiários, e essa rede toda, ela configura uma série de moralidades e configuram, por sua vez, o uso, né, do dinheiro do programa. Percebam que não significa que elas configuram exatamente o uso, mas elas configuram a concepção que as pessoas fazem sobre o uso. A concepção que as pessoas fazem é como as pessoas precisam explicar o uso que elas fazem do dinheiro, né? Porque moral é isso, aquilo que as pessoas acham que é o certo a se fazer, não significa necessariamente que é aquilo que elas fazem. Então, assim, as mulheres com companheiros empregados, elas me diziam que esse dinheiro era delas, né? Elas ficavam com cartão e era das crianças. Então havia uma separação entre o grosso, eu não sei como é que vocês chamam no Rio, o gasto com o grosso e o fino, né? Aos companheiros ficava destinado o grosso. Então, por exemplo, comprar o feijão, o arroz, a carne. E a ela ficava destinado a ideia do fino, né, do supérfluo mesmo, do cuidado, né, o leite especial, aquele shampoo que a filha prefere,
A chimia, que a gente chama aqui, que eu esqueci como se chama em outros lugares, eu acho que é geleia. O especial, aquilo que agrada, né? O companheiro, as crianças, enfim, o fino. As mulheres com companheiros desempregados, elas se sentiam muito roubadas, no sentido de que elas não podiam fazer uso desse dinheiro para o fino, elas precisavam fazer uso desse dinheiro para a provisão mesmo, né? Elas precisavam gastar esse dinheiro com grosso. As mulheres sozinhas e com seus filhos, elas, esse dinheiro era delas e para as crianças. Percebam a diferença. As mulheres com companheiros empregados, esse dinheiro era das mulheres e das crianças. Elas dividiam esse dinheiro muitas vezes com as crianças, davam algum troquinho para as crianças ir para o cinema, por exemplo, ou para comprar um lanche na escola. Agora, para as crianças, significa que esse dinheiro ele era utilizado para as crianças, não significa que o dinheiro era direcionado diretamente, dado nas mãos das crianças. Então, havia também, com isso eu quero dizer também, que para além dessas relações, dessas hierarquias, das relações todas que haviam em torno das pessoas, a trajetória dos próprios pobres, ou na pobreza, como é o caso de uma das pessoas que eu cito, que é uma ex-rica, né, para quem leu o artigo encontrou a história da Rose, que é uma ex-rica e que se encontra pobre de repente e tem muita dificuldade de lidar com a sua atual pobreza e o que fazer com isso. A nossa trajetória na pobreza, elas também demonstram muito, né, sobre como as pessoas justificam o uso que elas fazem do dinheiro e o que elas pensam sobre o dinheiro do Bolsa Família. Então, aqui, a configuração da rede social, eu acho que eu já falei mais, os CRAs têm maior controle na entrada dos beneficiários, as entidades não governamentais religiosas, elas fazem um maior acompanhamento, isso no contexto de Alvorada, tá? Eu não sei como se dá em outros contextos, e as entidades não governamentais e não religiosas, esse é o caso das ilhas, que foi um lugar para onde eu precisei ir, porque eu precisei sair de Alvorada, porque eu tive um incidente que envolveu armas nas minhas costas e uma série de outras coisas. Posso contar para vocês depois em mais detalhes. Teve todo um debate sobre direitos e cidadania. Então, nas ilhas, tem isso também, assim. As ilhas são em Porto Alegre, né? Faz muita diferença o tipo de entidade que está vinculado à rede social, à rede de proteção social, né? Se são religiosas, que tipo de religião está envolvida, se são religiões católicas, se é a religião católica, se é protestante, né? Se são não governamentais, tipo de debate está sendo feito, porque tem a ver com direito, cidadania, tem a ver com assistencialismo. Então, tudo isso envolvia e tinha a ver com. Ai, gente, estou tentando sair, agora não sai. Tinha a ver com debate em torno do dinheiro e em torno do benefício. Em torno do benefício. Eu agradeço pela oportunidade A de gente que falar. agradece, Thalita, muito. Acho Agora, que você sabe de uma coisa, Thalita? vai. A gente leu outro texto, mas enfim, a gente leu o texto Entre Pobres e Vulneráveis. Não creio. Não, mas está tudo bem, assim, porque tem muito assunto comum, né, na verdade. E aí a gente agora pode conversar sobre, abrir para as perguntas. Gustavo está louco para perguntar alguma coisa. Até que eu não estava preparado para perguntas, né? Porque eu adorei o texto, achei perfeito. Foi tão bem feito que eu não fiquei com dúvidas nenhuma. Eu só frisei alguns pontos do texto que ela explicou muito bem nessa apresentação prévia, né, sobre o objeto de estudo, e adorei, fantástico. Parabéns, Thalita. Obrigada. Alguém quer fazer alguma pergunta? Minha internet caiu logo agora, meu Deus, entrei pelo celular aqui. Até me perdi, pera. Deixa eu lembrar aqui o que eu ia falar. Ah, tá.
A questão, no texto fala muito que as assistentes sociais, elas ficam, as pessoas elas meio que têm que provar mesmo a pobreza, e tem até uma hora que uma mulher tem todos os documentos, e mesmo assim ainda parece que não é o suficiente. Isso realmente era necessário para o programa, a pessoa mostrar que ela é pobre, que ela tem a canela fina, que ela não tem comida no armário, na geladeira. Sendo que o programa pede é a renda, né? Tem uma renda que o programa pede. Realmente é necessário que as pessoas façam isso, ou foi um costume que foi criado pelas assistentes sociais que só deixam, participar do programa, só inserem no programa as pessoas que realmente mostram toda essa po pobreza, independente da renda da pessoa? Então, o que acontece não é um critério do programa, era aquilo que eu dizia no começo. Assim, o programa ele estabelece as linhas de pobreza, que é a pobreza, a extrema pobreza, a partir da renda. E como é que tu comprova isso, né? Tu apresenta documentos comprovando a tua renda, que tu não podes comprovar através de documentos, porque muitas pessoas têm trabalho informal. Tu faz os cálculos junto com as assistentes sociais, dizendo quanto as pessoas recebem dentro daquela casa, daquele domicílio, né? Porque conta, sendo família de sangue ou não, conta quantas pessoas vivem naquele domicílio e faz a divisão, né? Por cabeça, por pessoa, e esse é o cálculo feito. E apresenta a documentação de todos que vivem naquela casa. Esse é o critério. É assim que é feito. Quando eu fui visitar com as assistentes sociais, o que elas me diziam era o seguinte: as pessoas tendem a nos enganar. Elas se sentiam enganadas. As pessoas tendem a achar que a gente é boba. Tendem a nos enganar. Elas tendem a passar por mais pobres do que são efetivamente. Então, assim, já aconteceu da gente chegar numa casa. E uma mulher, eu não me lembro se é nesse texto que eu escrevo ou se é em outro, mas ela chegou na casa, ela nem bateu palmas, ela disse: nessa casa aqui é evidente que a pessoa não precisa. E não era uma casa luxuosa, a gente não está falando de uma mansão, porque não tem mansões em Alvorada, né? Mas ela chegou e disse: aqui não precisa. Chegamos numa outra casa em que ela olhou a menina com as roupas limpas e o menininho dela com a roupa limpa também, razoavelmente bem vestidos, e ela disse: aqui eles não precisam, aqui eles estão tentando nos enganar. Então, assim, elas partiam de algumas concepções que eram muito pessoalizadas, que eram concepções muito particularizadas sobre o que é pobreza, sobre o que é vulnerabilidade, e que passam muito, né, estão muito descoladas daquilo que o programa preconizava, né? Então, não tem ligação nenhuma com aquilo que o programa previa. E essa mulher, então, assim, porque um dos critérios, né, uma das coisas que se fala, por exemplo, da vulnerabilidade é a ausência de documentos, né? E aí, quando a Rose chegava lá e tinha muitos documentos para comprovar a sua vulnerabilidade, quer dizer, quanto mais ela tentava provar que vulnerável ela era, menos vulnerável ela parecia. Né? Quanto mais ela apontava para a vulnerabilidade dela através de documentos de banco, através de menos vulnerável ela parecia. Então, ela se sentia muito mal e ela mesma dizia: se eu chegasse suja numa fila, ela se percebia diferente, né? E ela percebia que a diferença estava nesses pequenos detalhes. Se eu chegasse suja numa fila, se eu não tivesse dente, se eu não soubesse falar, se eu não tivesse o documento, elas talvez se convencessem: tem alguma coisa errada comigo. Eu não sei me comportar do jeito que precisa ser. Essa Sabe? história é tão interessante, né, Thalita? Porque tem uma questão também que eu sinto, que foi assim, uma perspicácia sua como etnógrafa muito grande para perceber essa nuance, né? Eu achei super interessante, porque tem uma questão de como existem marcadores na fala, uma coisa
que eu acho incrível essa coisa dos documentos, né? A proximidade com a cultura escrita, ela é um afastativo da identidade de pobre, né? O pobre tem que ser sujo, né? Você fez essa marcação, né? Então, se é limpo, já é um pobre que não é tão pobre, né? A pobreza está ligada com a sujeira, está ligada com a falta de cultura, né? Então, qualquer coisa que sai daí, enfim, confunde. Então, tem essa questão da ambiguidade que você reparou, né? Que é muito interessante em torno da pobreza. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre... Depois fala o Gustavo, então. Deixa a minha pergunta para depois, mas deixa eu guardar, então, a pergunta. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esses usos do conceito de pobre que você trabalha mais nesse texto, sobre a questão de como que era vergonhoso se reconhecer pobre e que o pobre era sempre o outro, né? O miserável é sempre o outro. Então, depois, mas deixa o Gustavo perguntar, depois deixa para mim. Thalita, eu queria perguntar, tá conseguindo me ouvir bem? Sim. Eu gostaria de saber que quando você estava lá convivendo com as pessoas, com essa análise etnográfica, você percebeu, percebi no texto também, fazendo a leitura, mas as pessoas, elas diferenciavam entre si? Era uma coisa muito marcante ou era só quando você fazia aquela... Nossa, a gente fez isso na semana passada, eu esqueci o termo, que é quando você participa ou só observando? Eu esqueci a palavra. Observação? Isso. Não sei se entendi a tua pergunta, Gustavo. Se elas se diferenciavam enquanto pobres e não pobres? Eu acho que ele está querendo saber se você percebeu isso através da entrevista, porque a gente acabou de ler o texto do Fute White, que é aquele... como é que era isso? Aprendendo observação participante. Que treinando, tá né? Treinando observação participante. Um texto clássico que está no livro da Alba Zaluar. E aí, a pergunta que a gente estava interessada é isso. Se você conseguiu perceber isso através da entrevista ou da observação participante. Se isso era uma coisa explícita. Você conseguia... Você entendeu? Entendi. Na verdade, complementa a tua pergunta, né, André? As duas coisas, assim. Tem dois momentos, assim. Porque, na verdade, como eu disse para vocês, eu nasci em Alvorada, eu cresci em Alvorada e eu vivi em Alvorada até 7 anos. Até agora, né? Há 7 anos que eu passei a morar em Porto Alegre. Então, eu naturalizei muitas coisas também. E é óbvio que, como eu disse para vocês, eu quase apanhei literalmente. Assim, é real isso. Assim, eu saí de lá com uma arma nas costas, eu conto para vocês depois essa história, foi muito tenso. Eu naturalizei, assim, então a gente tinha uma Alvorada é plano, e eu morava no centro de Alvorada, e eu dizia, por exemplo, quando eu ia para a vila, eu vou descer, percebam, eu vou descer até a vila, e eu nunca me dei conta do quão isso era absurdo, até chegar na vila um dia, né, onde eu entrevistava as pessoas, o ônibus não passava lá, eu tinha que ir a pé, caminhava um tempão para chegar lá, até chegar lá um dia e dizer para uma das pessoas com quem eu convivi durante 3 anos, e aí tinha uma festa, e eu disse, não se preocupem, semana que vem eu desço aqui. E as pessoas me olharam chocadas, como assim tu vai descer aqui? Sabe? Da onde que tu tirou que tu vai descer aqui? Onde é que tu pensa que tu mora? Onde é que tu pensa que tu vai? E aí caiu a ficha. Assim, onde é que eu penso que eu tô? Sabe? Uma metáfora, coisas, né? Exatamente. Quer dizer, eu naturalizei aquilo. Quer dizer, eu moro no centro. Eu mesma não me via como pobre. Pobres são os outros. Pobres eram aqueles que eu estava entrevistando. E eles, naquele momento, não se viram como pobres também. Pobre eram os outros que eu entrevistava na outra vila. Sabe? E eles diziam isso. A gente aqui mora muito bem. Gente, a vila era um horror. A vila não tinha luz elétrica, vivia com gatos, como a gente chama aqui no sul.
não tinha pavimentação, era realmente muito precárias as condições em que eles viviam ali. Eu até ia trazer fotos, acabei tirando as fotos para não pesar muito na apresentação, mas era muito precário. Mas quando eu dizia para eles, ah, semana que vem eu não venho, vou entrevistar o pessoal lá da Americana, eles diziam, bah, aquele pessoal lá passa muito trabalho, nossa senhora, que maloqueiragem, que é como a gente chama o pessoal que é mais pobre aqui. Então, assim, para eles, pobres eram os outros, sempre, né? E eles diziam assim, eu me lembro de algumas senhoras dizendo, não, a gente é pobre, não, eu sou pobre. Pode dizer que eu sou pobre, mas eu sou limpa, eu não sou que nem aquele pessoal lá da Americana. Sabe que é muito essa lógica da pobreza associada à sujeira. E isso E era muito marcado. ao mesmo tempo, Thalita, isso é uma coisa tão marcante do objeto da antropologia em geral, né, que é a alteridade. Então, como que a gente. Isso é uma coisa que eu trabalhei com ele já no comecinho da disciplina, né? Quando a gente. A própria construção identitária, ela sempre se dá em oposição a uma outra. Eu não sou, por exemplo, flamenguista, eu não sou heterossexual, eu não sou alguma outra coisa, né? Então tem sempre essa marca de diferença. É muito interessante isso, né? Na construção identitária em torno do conceito de pobreza e miséria. E isso é muito interessante. Eu não entrevistei, gente. Eu, Thalita, não entrevistei nenhum beneficiário do Bolsa Família que fosse pobre ou extremamente pobre. Tá? Eu não entrevistei, porque nenhum se considerava pobre ou extremamente pobre ou miserável. Todos se enquadravam nessas linhas de pobreza ou de miséria, mas eu não entrevistei nenhum que se dissesse pobre ou extremamente pobre. No entanto, quando eu ia com as assistentes sociais, eles eram extremamente vulneráveis. Né? Eles se colocavam de uma forma extremamente vulneráveis. Não eram os mesmos, né? Eu tomei o cuidado, percebam que eu tomei o cuidado para não misturar, né, os grupos que eu entrevistava. Eu entrevistava grupos, eu acompanhava, entrevistava e convivia, ia a festas, convivia com a família e tudo mais das pessoas, de alguns grupos, né, em vilas distantes umas das outras, e acompanhava alguns grupos com as assistentes sociais. Esses grupos que eu acompanhava sozinha, eles não se apresentavam como pobres ou extremamente pobres em nenhum momento, mas se auto, percebam a minha cachorra aqui atrás, mas se auto, né, acusavam, né, pobres são os outros entre eles, Se mas acusavam mutuamente, né? mutuamente, pobres são os outros. Mas quando eu ia com as assistentes sociais, todos os que nós entrevistamos eram muito vulneráveis, né? Então, com as assistentes, havia a obrigação, né, trazendo a questão da Sarina, havia a obrigação de se apresentar como vulnerável, como extremamente pobre, como havia uma necessidade de performar a pobreza. Porque era a partir delas que eles acessavam o programa, né? Não era comigo. Eu, Thalita, ia lá para entrevistar, para falar sobre o programa, para falar sobre o benefício. Eles falavam coisas para mim que eles não falavam para elas, né? As mulheres me contavam coisas que elas faziam com benefício que elas não falavam para as assistentes sociais. Não, a gente, por exemplo, a gente diz para os maridos, porque a gente tem. Se eu pegar tem os dados, agora eu não sei se está mais no ar, a última vez que eu olhei não estava mais no ar, os dados sobre as mulheres que têm companheiros fixos, né? No site de Alvorada, no, nos dados referentes à Alvorada, duas, três, quatro mulheres tinham companheiros. Todas que eu entrevistei tinham companheiros. E eu entrevistei muitas, sabe? E aí eu fiquei me perguntando primeiro por que isso, né? E aí eu voltava a campo com esse questionamento, né? O que que está acontecendo? E aí o que elas traziam? Não, a gente manda os caras saírem de casa quando as assistentes vêm. Então tem duas respostas para isso. Uma, os homens sabem que as assistentes sociais vão lá
de comum acordo, eles saem de casa, e aí é uma pessoa menos, porque normalmente tem uma renda fixa e formal, então é uma renda menos para contar nessa contabilidade, né? Porque às vezes é formal e tal, mas é incerta, então não é segura, não é estável, então é uma renda menos, e às vezes elas querem ter uma renda que seja assegurada, que ele não saiba. Né? Uma renda para além do controle desse homem. E aí elas esperam que eles não estejam em casa e chamam as assistentes sociais lá para visitar. Então, para as assistentes sociais, não há homem naquela casa. Mas todas elas têm um companheiro. Então, tudo é muito negociável, tudo é muito flexível e tudo mais. Então, e essas informações elas passavam para mim, claro que depois de muita negociação e depois de alguns meses frequentando a casa e garantindo que eu não ia contar nada disso para as assistentes sociais, né? Eu espero que não seja a minha dissertação. Boa noite, com licença. Eu ia te Boa tarde. perguntar isso agora. Como é que foi para você conseguir assim? Porque você falou que entrevistou muitas pessoas, né? Muitas mulheres também, e elas falavam assim, né? Claro, depois, como você falou agora, depois de muito tempo, mas falavam abertamente, né? Como elas Sim. confiavam em você, porque assim, elas realmente estavam confiando ali, né, digamos assim, a vida delas para você, porque nada te impediria de falar para as assistentes sociais. Exatamente. No começo foi muito difícil. Eu fui ameaçada de morte algumas vezes. Eu não sei o quanto isso era sério, porque, enfim, tô viva. Mas elas me ameaçavam, elas diziam. Eu me lembro de uma que me encostou na parede e disse: Eu vou quebrar a tua cara. Que tu, ela falou muito séria, eu levei realmente muito a sério, fiquei com medo. Ela disse que ia quebrar minha cara se eu falasse alguma coisa para assistente social, e eu nunca falei nada. E eu garantia, né, que documentos nessas situações eles não valem muito, então assim eu não levava documentos para elas assinarem ou coisas assim. Eu até oferecia, né, eu disse: Ah, eu posso trazer um documento do meu orientador e tudo mais. Eu explicava que eu estudava antropologia social. Não, as entrevistas não eram gravadas. Eu levava um papel, eu levava um papel e eu adquiri o hábito muito estranho que eu fui desenvolvendo com o tempo de fazer anotações sem olhar para o papel. Então eu ficava olhando o tempo todo para as pessoas e eu aprendi a escrever em linha reta, que é um dom desenvolvido por mim ao longo do mestrado, escrever em linha reta, legível, olhando para as pessoas. Então eu escrevia olhando para elas, porque daí tu presta atenção na pessoa, né, e vai escrevendo. E quando elas permitiam que eu escrevesse. E quando elas não permitiam, que algumas eram mais, né, reservadas e tudo mais, eu logo que eu saía da casa delas, eu sentava no meio-fio, sentava em algum lugar e saía escrevendo loucamente para poder as palavras-chave e tudo mais, e aí chegava em casa e escrevia tudo que eu conseguia lembrar, né? Que era o caso. Gente, isso aí é uma coisa boa também que a gente leu o texto do Cardoso, né? O ofício do etnógrafo, ver, ouvir e escrever, né? Então, para vocês verem aí também como é interessante isso, né? Como está imbricado, né? Essa escrita, é claro que essa escrita que ela fazia na hora, imediatamente depois do contato com a informante dela. Essa escrita ainda era uma escrita bruta, né, Thalita? Era. Depois tem um outro momento de escrita que é afastado mesmo do campo, que aí, né, é o momento do gabinete, digamos assim, né? Que é um outro trabalho. Como é que você vai organizar aqueles dados todos? Como é que você vai apresentar? E que é fundamental, né? Porque a gente só conhece o trabalho da Thalita porque ela escreveu. Né? Escreveu, publicou, está na internet, então é muito bacana isso. É uma disciplina que requer uma escrita, e a gente tem lido, sabe, Thalita, as etnografias, e eles estão assim encantados, como é um tipo de escrita muito agradável de ler, né? Mas é muito difícil de escrever, gente. Assim, eu apanhei muito para escrever, porque a minha formação não é em ciências sociais, né? Eu não sou, assim, agora é em antropologia, mas eu vim da filosofia. Então, eu aprendi, como eu disse para vocês, eu aprendi a fazer etnografia etnografando, como todo mundo. Eu não sou diferente de ninguém, né? Todo mundo que aprendeu a fazer etnografia aprendeu etnografando.
Mas eu não fiz, por exemplo, eu tinha colegas que tinham vindo da graduação, que tinham feito trabalhos com professores, que tinham feito outros trabalhos e tudo mais, e que tinham lido os grandes clássicos e tudo, né, antes de ir a campo. E eu fui aprender fazendo, né, e fazendo perguntas indelicadas e tomando não te interessa na cara. E doeu, acreditem, foi muito constrangedor. Sabe, sendo ameaçada, e as pessoas me. Eu não sei se nesse texto tem a história da cigana. Gente, a cigana era violenta. Tem. A cigana me botou medo real, assim, sabe? Então, eu sonhava com a cigana. Tu tá rindo, Gustavo, tá marcado na minha lista. Mas a cigana me botou medo real, assim. Eu me lembro que eu tava no CRAS uma vez e eu ouvi a voz da cigana, eu levantei e fui para outra sala, porque. Eu reconheci ela pela voz, sabe? E foi um mal-entendido. Eu entendi uma coisa que ela falou, eu falei em cima e ela achou que eu estava lendo a mente dela. Mas assim, as duas muito observadoras, ela por ser cartomante e eu por estar etnografando, sabe? A gente estava muito conectada naquele momento e deu acaso de que, enfim, Que né? interessante você aproximar a mancia, né, a cartomancia com a etnografia. Bacana isso aí, hein? Porque de alguma forma o mântico, né, aquele que prevê, você tá aí, tá com a vozinha aí. Ele interpreta, ele é um intérprete, né? E o etnógrafo também. E ela muito desconfiada. Ela o tempo todo ela percebeu que eu estava observando ela e eu tentando ser super discreta e não olhar e não e ela percebia. Ah, obrigada. E ela tá chorando porque eu tô na aula, gente. Ela, que coisa linda. Eu tô super emocionada. Talita, então ela realmente era uma cigana? Eu achei que era algum tipo de codinome, algum. Não, não, ela era cartomante mesmo, cigana, fato. Ela era. E ela muito desconfiada e muito observadora, muito observadora. E ela me assustou muito, assim, ela me prendeu na parede e me ameaçou. Eu fui ameaçada diversas vezes, né, por homens, mulheres, crianças. Assim, eu fui ameaçada em campo. Quanto caso mais grave da arma? Ah, então, essa vez foi muito tenso, porque foi assim, foi uma conversa que eu tive com o meu orientador. Foi uma conversa que eu tive com o meu orientador, e ele me disse o seguinte, ele, Thalita, seria incrível se tu descobrisse alguém que deixou o Bolsa Família de livre e espontânea vontade, e, enfim, que deixou o Bolsa Família. E aí eu disse, ah, eu vou procurar. E comecei a procurar, nas vilas todas que eu ia, comecei a procurar e tudo mais. E aí encontrei. E eu tinha sempre muito cuidado, porque nessas vilas eu tinha que ir até elas a pé, porque não tinha ônibus para, enfim, elas eram muito afastadas da minha casa, não tinha ônibus para ir até elas. E eu caminhava cerca de 45, 50 minutos para chegar e depois o mesmo tempo para voltar. E como eu disse, não tinha luz elétrica, né? Não tinha luz elétrica. E aí eu fui, eu me lembro, era 12 de outubro, era um feriado. Nunca vou esquecer esse dia porque eu senti muito medo e nesse dia eu deixei de ser ateia, porque eu rezei um bocado. Mesmo, muito. E aí eu fui e encontrei, por acaso, uma pessoa. Eu comecei a entrevistar uma pessoa, e depois originou até um outro texto meu, que eu escrevi. Eu fiz uma cadeira de escrita criativa, e é um texto que eu acho muito tenso. Assim, uma das coisas que eu me chateou muito em campo era a dimensão da morte. Eu perdia muitos informantes em campo. As pessoas morriam, né? E muitos de morte matada. E isso me deixava muito chateada, assim. As pessoas morriam, elas precisavam fugir por causa da morte.
porque as mães precisavam ir embora por causa de seus filhos tinham morrido ou porque tinham matado alguém, e isso me impactava demais, eu não conseguia escrever sobre isso. E me machucava muito. E a coisa da dimensão da fome também, né? A dimensão da fome me deixava particularmente atordoada. Eu tenho uma filha de 13 anos, na época ela era bebê, e eu chegava em casa muito atordoada e com uma fome, que era um buraco no estômago, e eu não conseguia explicar, assim, o que era, até entender que eu sentia fome, que era dos outros, sabe? Que é como a coisa da gente se afetar mesmo pelo campo, sabe? Eu chegava em casa sempre muito faminta, faminta, e comia, comia, e não me satisfazia, assim, até me dar conta que eu estava sentindo uma fome que não era minha. E eu não conseguia escrever sobre isso. E aí eu fiz uma cadeira sobre escrita criativa e eu decidi que eu ia escrever dentro de uma outra perspectiva, assim, que eu ia escrever uma narrativa diferenciada. E aí eu escrevi um texto chamado Éramos Seis, que está numa revista de escrita criativa. E aí eu entrevistei pessoas e nesse dia eu estava envolvida nisso, assim, era uma coisa meio dramática, assim, meio chorosa e tudo mais. E fiquei muito tempo envolvida nisso, entrevistando uma pessoa que tinha dado a sua filha para adoção, enfim. E aí encontrei uma senhora que tinha deixado o Bolsa Família e comecei a conversar com ela e me perdi. Perdi o período de voltar para casa. E ficou escuro. E aí, quando eu me dei conta, já estava escuro e eu tinha que voltar. E aí, nesse meio tempo, eu estou subindo a rua, lá vou eu de novo, subindo a vila, e passa um homem correndo. Quando ele passa correndo, gente, eu cresci lá. Na hora eu pensei, tem alguma coisa errada. Porque ele passou se esquivando no muro, sabe? E eu disse, ai, gente, tem alguma coisa. Na hora eu pensei um palavrão, né? Eu disse, é M. Tem alguma coisa muito errada. E aí já me esquivei um pouco assim, fui me encostando no muro e fiquei parada pensando, né? Quando ele passou correndo, passou assim, um, dois, três carros de polícia mais rápido ainda. E eu, ai, Jesus amado, é muita M. É alguma coisa muito errada que aconteceu. E aí eu fiquei parada, assim, sentada, sentei num banquinho que tinha ali e fiquei sentada esperando para ver o que estava acontecendo, porque eu precisava subir a rua, mas eu estava com medo de ir acompanhando esse sujeito, porque estava tudo escuro. E aí, nesse meio tempo, tinha uma casa na frente desse banco que eu estava. Ele entrou nessa casa e saiu com uma arma gigante. Eu cheguei em casa dizendo que era uma espingarda. O meu pai, que já faleceu, disse que eu não sou da família Buscapé, porque na verdade era uma metralhadora, né? E eu cheguei em casa chamando de espingarda. E era uma metralhadora, ele botou na roupa, por dentro da roupa, e começou a atravessar a rua. Eu, do jeito que estava sentada, eu fiquei. Aí eu não consegui mais levantar, nem para ir para casa, nem para voltar para a vila, porque estava escuro e eu fiquei com medo. E as luzes começaram a meio que se apagar, porque as pessoas começaram a sentir a tensão na vila, e eu não sabia mais para onde ir, não tinha mais para onde ir. Uma casa para eu entrar, a igreja começou a fechar, tava tudo meio louco assim. E a polícia já tinha passado. E esse cara começou a atravessar a rua, né? Para lá e para cá, para lá e para cá, para lá e para cá, e começou a fazer a volta em torno de mim. Na hora, a única coisa que eu pensei foi assim: ainda bem que eu tô com a minha carteira de identidade. Se desovarem o meu corpo, vão me reconhecer. Juro, foi só nisso que eu pensei. Vão me reconhecer, vão saber quem eu sou, porque, né, eu tô com a minha identidade. E aí eu comecei a rezar. Nessa hora todo ateu vira cristão, né? Eu comecei a rezar muito, assim, eu comecei a rezar porque eu fiquei muito desesperada e eu não sabia o que fazer. E ele começou a andar em torno do banco e me olhava e andando em torno do banco. E aí eu levantei e comecei a andar de volta para a vila muito lentamente porque eu não sabia mais o que fazer. E veio o carro. E eu corri em direção ao carro, mas o carro estava lento. Eu corri em direção ao carro e parei na frente do carro. E parei na frente do carro, assim, uma coisa meio de filme, assim, parei na frente do carro e disse: para o carro e me deixa entrar. E entrei no carro. E ele com a arma nas minhas costas, eu senti o gelado da arma nas costas.
eu entrei no carro e eu fechei a porta do carro. E ele fez sinal. E eu não me dei conta que ele tinha feito sinal na hora. Depois, em casa, raciocinando tudo mais, lembrando a história, tudo fez sentido. E o cara que estava dirigindo não olhou para trás, nem um momento. E eu disse: moço, corre, ele tá armado. A louca, bem sem noção, né? Eu disse: moço, corre, ele tá armado. E eu fui para casa com outro traficante. Total sem noção. Porque o carro não era para mim. O carro era pro cara que estava armado. Moral da história é que quando eu cheguei em casa, sim, Sarina, eu faço dessas. E aí quando eu cheguei em casa, o meu pai estava desesperado, porque tinham matado não sei quantos na vila de cima, e era uma briga com as vilas que estava onde eu estava, com a vila de cima, e eles tinham matado não sei quantos lá, e aí estava um conflito entre as duas vilas, e eu estava justamente no meio do tal do conflito, e só eu não sabia. E aí eu estava desesperada. Desesperada. Eu fiquei 3 dias sem botar a cabeça para fora de casa, com medo que o homem que tinha me levado para casa passasse lá na frente e me pegasse. Sim, desesperada. Com uma dor de barriga que eu nem conto para vocês, porque seria muito constrangedor. Mas depois Caramba. disso eu passei a acreditar em Deus. Porque. Não, é essa história de você ter sido salva pelo traficante. Sim. E ele, eu acho que ele achou que eu era louca. Ou ele já sabia quem eu era, porque assim, a gente só entra lá com a permissão deles, né? A verdade é essa, assim. Só circula, porque eu já tinha entrado lá dentro. Eu entrava dentro da vila com a permissão deles, eu sabia, mas eu não sabia quem era. Eu sabia que eu podia circular por dentro da vila e tudo mais com a autorização deles. E eu andava por dentro da vila e eu via que passavam alguns homens com arma para trás, assim, uma coisa meio de terror, assim. E eu tentava não olhar para eles. Eu tentava não olhar para eles. Assim, tanto que eu não falo sobre isso na dissertação. Eu decidi não escrever sobre isso porque eu não queria relembrar e não queria fazer da minha dissertação. Não, decidi não escrever sobre isso. Então, assim, eu sabia que eu podia entrar e sair porque eu tinha autorização deles. Então, eu acho que ele me reconheceu, que ele sabia quem eu era e que ele me liberou por conta disso, sabe? Mas, pensando agora friamente sobre me matar, não valia a pena. Mas eu senti muito medo. Senti muito medo. Nossa, que tenso, hein? Ô, Thalita, e essa sua entrada no campo, né? Você conseguiu permissão desses grupos de traficantes que dominavam a vila? Essa permissão foi negociada diretamente? Como é que foi? Eu tratava tudo com as assistências sociais, não, com os líderes comunitários. E era através deles que eu entrava nas vilas e eu sabia que eu tinha autorização para entrar e para circular, mas eu tinha horário para sair. E foi nesse dia que eu me passei no horário e que outras coisas estavam acontecendo e eu não sabia. Mas o que eu me dei conta é que, novamente, pensando depois, né? Assim, a vila toda estava muito escura, estava assim. Coisas estavam acontecendo, só eu não tinha sido informada. As casas estavam todas fechadas. Todo mundo estava ciente do que estava acontecendo, só não me informaram. Mas eu entrava através dos líderes comunitários. Era para eles, era com eles que eu falava normalmente. Nossa, que susto! Mas esse susto, então, não tem a ver exatamente com o seu trabalho, né? Esse não. Mas tem uma outra situação, assim, a lá cigana, em que eu estava em campo entrevistando uma beneficiária do Bolsa Família e o menino dela, e ela estava falando do. Eu nunca perguntava diretamente sobre os companheiros, porque eu sabia que isso causava muito constrangimento nas mulheres. Mas sempre que eu falava do Bolsa Família, de alguma forma vinha a questão dos homens. Ou porque ele saiu de casa, ou porque ele foi preso, ou porque ele não me ajuda. Quer dizer, quando eu tocava na dimensão do dinheiro, a questão, os homens sempre eram trazidos direto ou indiretamente para o assunto. Então eu não precisava perguntar. E aí nessa situação eu novamente comecei perguntando, eu não conhecia a Jandira, fui trazer o assunto do Bolsa Família. E aí ela começou imediatamente a falar sobre o marido que tinha sido preso. E eu só ouvi.
E aí nós estávamos sentadas, ela num sofá e eu no outro, uma de frente para a outra, e o filho dela de 10 anos saiu correndo. Mas eu não dei bola, uma criança saiu correndo. Quando ele saiu correndo, não deu 2 minutos, veio o pai dele, quebrando tudo. Mas tudo, assim, veio derrubando mesa, veio derrubando tudo, ele e o filho dele de 20 anos. E aí ele sentou de um lado e o filho sentou do outro. E aí ele disse, agora continua a entrevista. Eu fiquei apavorada. E aí nesse dia eu olhei para trás e eu estava sentada de costas, nas minhas costas tinha uma janela e a janela dava para um valão. E eu tenho os pensamentos muito loucos nessas horas. E eu pensei, se eu pular o valão, eu vou quebrar uma perna. Tá valendo, né? Ainda saio no lucro, né? Mas aí como é que. Na hora eu pensando nessas coisas, né? Quebram uma perna, como é que eu chego em casa? E aquelas coisas meio loucas que passam na cabeça da gente. E eu continuei a entrevista. E eu, tá, né? Eu tento ficar muito fria. Assim, eu tenho medo, mas eu tento ficar muito fria. E porque eu não podia demonstrar medo. Se eu demonstrasse medo, eu não poderia mais voltar lá. E se eu demonstrasse medo, ele ia achar que eu realmente estava perguntando por ele. E só depois eu fui saber, ele não tinha um olho, ele tinha um olho vazado. Só depois eu fui saber que ele tinha sido preso porque ele tinha matado um brigadiano. Então ele era uma espécie assim de macho alfa na vila. Todos os homens ficavam em volta dele porque ele tinha um brigadiano é como a gente chama policial militar aqui no sul. Ele era super respeitado dentro da vila, não podia se tocar no nome dele. Ele era, eu me lembro de chegar lá, depois que comecei a prestar mais atenção nele, eu chegava, os meninos ficavam em volta dele, os homens Isso é adultos. interessante, então, né? Quer dizer que nessa cultura, nesse lugar, matar um brigadiano era agregava valor simbólico, né? Era valorizado. Sem dúvida, ele era muito valorizado, as pessoas tinham muito medo e muito respeito por ele. Então, quando eu entrei na casa E dele, admiração também, Thalita? muita, Porque muita. os brigadianos são inimigos. São chamados de porcos, né? Nessas vilas eles são chamados de porcos. Então, e ele achava que eu ia então levar informações dele para os porcos. E aí eu continuei perguntando coisas e ela insistia, e eu perguntava pelo bolso e ela falava do marido, e eu perguntava sobre outra coisa e ela falava do marido. E eu, Senhor Jesus, essa mulher realmente quer me matar, né? Ela está querendo é dar cabo de mim. E mas enfim. E aí por fim eu ia tantas vezes lá, ele se escondia atrás das árvores e quando eu passava ele pulava na minha frente para me assustar. E ele viu como eu faço, eu me escondo, eu sou assim. E quase me matava do coração. E aí, no fim, a gente já estava meio amigo, porque ele me assustava tanto, ele causava tanto terror, que no final ele me servia café, ele apanhava dela de toalha molhada, para não deixar marcas, porque ela era terrível também. E no fim eu chegava lá e ele, olha só o que ela fez, ela me bateu, isso aqui ela não te conta, né? Olha aqui o que ela fez comigo, me deu uma surra, mas isso aqui ela não te conta, marca aí no teu caderninho, marca aí que ela me bate também. E me servia café, então no fim eu já ficava conversando com ele, porque ele sabia que eu não ia contar nada. Que essa foi uma pergunta que alguém tinha feito, assim, né? De como eu fui construindo essa confiança. Eu ia lá muitas vezes, eu acho que essa é a questão, assim, eu ia lá muitas vezes, eu ia com muita frequência. Eu, apesar de passar por essas situações de muito medo, eu acho que eu sempre respeitei muito essas pessoas. E eu mostrava para eles o quanto eu respeitava, né? Assim, nunca denunciei ninguém, apesar dessas situações serem terríveis, assim, para mim. Eu nunca denunciei e eu sempre. É claro que eu não tive situações em que eu precisei denunciar, não me causaram danos físicos, né? Me causaram danos emocionais profundos, mas não danos físicos. Mas não foi necessário denunciar, não foi necessário fazer nada do tipo. E eu voltava lá e sempre respeitei a todos, sempre conversava com todos, nunca contei nada de uma pessoa para outra, sempre mantive muita discrição em relação de um beneficiário em relação ao outro. E elas sabiam disso, né? Porque às vezes uma puxava assunto, ah, porque tu está entrevistando a fulana. E eu me mantinha
porque é uma questão de ética, né? E elas sabiam que eu não falava de uma para outra. Então, eu acho que isso foi criando dentro daquele grupo uma certa confiança em relação a mim. Elas me viram por 3 anos. Eu já fazia parte realmente, né? Eu ia nas festas das famílias, eu ia nos grupos da escola, eu acompanhava elas muitas vezes nas pesagens, eu ia no batismo, enfim, eu acompanhava as pessoas com muita frequência, eu acompanhei morte dos filhos de algumas delas, quer dizer, eu estava com essas pessoas muito frequentemente. Então, isso vai criando confiança. É diferente da gente ir entrevistar uma, duas vezes e não voltar mais. Né? A etnografia, ela efetivamente cria um vínculo. Elas sabiam coisas a meu respeito também, né? Elas perguntavam coisas sobre mim também. E sabiam coisas a meu respeito também, na medida do possível. E eu acho que isso foi criando um vínculo entre a gente. Então, elas conheciam a minha filha foi nas festinhas dos filhos delas, de algumas delas, né? Quando eu era convidada, eu levava a minha filha junto. Então, isso foi aproximando a gente. Então. Gustavo quer fazer pergunta. Não, professora, eu ia perguntar quanto tempo durou esse trabalho efetivo assim de campo, mas ela acabou respondendo, ela falou que durou 3 anos, não foi, Thalita? Foi um ano antes de entrar no mestrado, eu comecei um ano antes e 2 anos depois do mestrado. Thalita, deixa eu te fazer uma pergunta. A gente, na antropologia, fala muito da dificuldade da entrada no campo, né? E eu já tive também experiências difíceis de sair do campo, né? Como é que a gente fecha o trabalho, né? Eu te digo que até assim, o último trabalho de campo que eu fiz, eu senti um certo luto assim depois, sabe? Eu falei, meu Deus, não vou voltar mais ao campo, sabe? A despedida do campo é difícil, né? Fala um pouquinho sobre isso. Para mim foi muito difícil mesmo, assim. E foi muito difícil também em relação alguma. Foi difícil por diversas razões. Foi difícil pelas relações que eu construí. Foi difícil porque eu vivia lá. E eu continuei vivendo lá depois de ter feito a dissertação, continuei vivendo lá depois de um tempo. E então eu continuei próxima de algumas pessoas, continuei visitando algumas pessoas. Então, assim, eu terminei o campo, mas eu mantive ainda as relações com muitas daquelas pessoas. Então, eu não sei se eu terminei o campo, né? Eu realmente criei relações muito fortes de amizade com muitas daquelas pessoas. Eu continuei visitando e encontrando pessoas e conversando com elas ao longo do tempo, mesmo depois de ter terminado o trabalho. Para vocês terem ideia, tem um trabalho que eu desenvolvi em 2008 e eu falo com a pessoa até hoje. Assim, até hoje. Então, não faz 2 dias que ele me mandou uma mensagem para dizer que tinha feito um poema e estava me mandando o poema que ele escreveu, assim, falo até hoje. Então, um dos poemas que ele escreveu está na minha dissertação, é lá de Alvorada também. Isso é incrível, né? Porque a entrevista, eu sinto, tem um texto do Bourdieu, né, que ele fala da entrevista do entrevistador como um parteiro, né, que ajuda a pessoa a entrar em contato com o saber insabido, né, com alguma coisa que ele não tem consciência, né, aquela coisa do hábitos e tal, que ele não tem consciência. Eu estou trabalhando com a questão da orientação de TCCs, né, de trabalho de conclusão de curso. E é muito interessante quando você pergunta para um orientador como é que você orienta, né, como é que você sustenta a orientação, quais são as suas estratégias. Eles ficam assim, eles nunca tinham pensado sobre isso, né? Então, eu acho que essa situação de entrevista acaba sendo. Eu já fiz entrevistas que os entrevistados me agradeciam ao final. Isso é super comum, né? A pessoa te agradece porque ela pôde, de alguma forma, expressar em palavras alguma coisa que era muito interna, que ela nunca tinha pensado sobre aquilo. É muito interessante, é muito interessante. E as pessoas se emocionam, porque podem pensar sobre coisas sobre as quais elas não tinham pensado, porque podem expressar
porque podem falar, as pessoas, assim, eu entrevistei esse texto que eu falei para vocês, o Éramos Seis, a forma como eu Da escrevi escrita ele, criativa. Você, da por escrita acaso, criativa. conheceu a Juliane Basso? Sim, conheço. Ah, sim, ela vem também, no, vem apresentar o trabalho dela, que Conheço ela escreveu numa atividade dessas também, de escrita criativa. ela. Conheço. A gente deu um curso juntas até. Ah, tá. Sim. E ela, eu escrevi esse texto até da forma como a coisa foi acontecendo, porque eu fiz uma pergunta e o tempo todo ela falou como se ela estivesse falando para alguém que não estivesse ali, assim, ela ignorou a minha presença, sabe? Ela foi falando, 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 e eu fui anotando, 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 e ela chorava e falava, chorava e falava, e eu senti como se não fosse para mim. Era uma conversa dela com ela, assim, era um, como se ela estivesse reconhecendo finalmente as coisas que ela estava sentindo e vivenciando e tudo mais. Mas eu tive muita dificuldade de sair do campo, tanto que tenho muitas relações com as pessoas ainda, com muitas daquelas pessoas. O campo faz parte da minha própria vivência, né? Aquele campo, aquele espaço. E tive dificuldades também, porque justamente porque criei uma proximidade, e essa era uma coisa que o meu orientador dizia muito, assim, tu tá criando muita proximidade com algumas pessoas, e isso pode causar muitos problemas depois, e causou. Porque teve uma pessoa que, no final da pesquisa, era uma das minhas melhores informantes, eu tinha muita coisa, mas muita coisa, gente, eu tinha cadernos de campo maravilhosos, coisas interessantíssimas sobre as histórias com ela e sobre o bolsa, sobre o companheiro dela, tinha muitas coisas. E aí, quando eu estava prestes a preparar um capítulo com tudo isso, ela me disse assim: mas tu não vai escrever nada sobre mim, né? Porque nós somos amigas. E eu não. Como assim? E aí eu entendi qual era o lugar que a gente ocupava naquela relação. E realmente eu não pude usar nada. Porque não pude usar nada. Assim, a nossa relação tinha mudado de status, assim, não era mais pesquisadora e pesquisada. Ela tinha colocado as coisas em outros termos, né? E eu não pude usar nada. Assim, eu tenho tudo guardado até hoje. Era um outro contrato, né? É. E Que eu não. interessante. Você tinha saído da função de pesquisadora. Porque, no final das contas, né, Thalita, é uma função que a gente ocupa, né? Eu acho interessante quando você fala assim, dessa experiência, dessa entrevista que você fez e que a pessoa chorava e falava e parecia que não era para você. Eu acho que realmente não é para a gente que eles falam. Né? A gente ocupa uma função de ouvir, mas é um papel que você faz, né? De alguma forma você conquista aquele laço. Eu penso muito no, no, nas coisas que Eduardo Coutinho, né? Não sei se é mais aquele documentarista fala da entrevista, que aliás ele também usa, né? O Bourdieu, que ele diz que daquele livro da Miséria do Mundo, ele jogou tudo fora, ficou só com a última parte, que era o compreender, né, que o Bourdieu fala dessas entrevistas. E ele diz assim, que no momento que você está entrevistando, você tem que amar o seu entrevistador, o seu entrevistando, o seu informante, né, no sentido de acolher tudo que ele diz, por mais bárbaro que seja. E aí ele conta situações de coisas muito estranhas que ele escutou, que ele não achava, não compactuava com aquelas coisas, né? E ele, naquele momento, você tem que legitimar o outro completamente, né? Para você garantir que uma entrevista funcione. Também nem sempre a gente consegue, né? Tem entrevistas frustradas, né? Que a gente tenta e não consegue criar esse vínculo de jeito nenhum, né? É verdade, é verdade. Mas sabe que muitas pessoas achavam, no final da entrevista, elas me perguntavam, porque eu sempre me apresentava, né, como, olha, eu sou estudante de antropologia, e explicava mais ou menos, porque antropologia não é uma coisa tão conhecida assim, né? Então eu explicava mais ou menos qual era a minha função, o que eu estava tentando fazer, e aí as pessoas acho que entendiam, né?
suponho que sim, porque concordava. E no final ela tu disse que era psicóloga, né? Foi isso que tu falou quando chegou aqui, né? Mas eu acho que teve, assim, das piores coisas que aconteceram assim em campo, para mim, foi a coisa de eu me envolvi demais, de fato, na... mas eu me senti também muito de mãos atadas, assim. Não sei se eu falo nesse texto, se eu falo em outros, eu já nem sei mais, mas situações em que as pessoas faziam denúncia, né? E já que já, porque é isso, assim, é o momento de falar, né? Em que situações essas pessoas podem, de fato, falar? Quantas vezes elas são efetivamente ouvidas, né? E aí, de repente, tem alguém que bate na porta delas e diz, eu quero te ouvir. É, só isso já... É. Né? Eu fico dizendo que hoje em dia se fala tanto do lugar de fala, né? Mas o etnógrafo tem o lugar de escuta. E o lugar de fala só existe se tiver alguém ocupando o lugar de fala, de escuta. Uhum. E desenvolver essa escuta, que é uma escuta muito delicada, né? Um compromisso que se cria. E é interessante você trazer essa questão do psicólogo, né? Eu acho que tem tudo a ver. No meu trabalho, eu estou tentando fazer essa aproximação. Eu acho que acontece o mesmo fenômeno que acontece na psicanálise, por exemplo, né? Que é uma transferência, tem que ter essa transferência. E se ela não se concretiza por alguma razão completamente misteriosa, porque você também deve ter experimentado isso, né? Com alguns informantes cria essa química e com outros não cria. A pessoa não fala nada, não se abre realmente, né? Por alguma razão não se sente cômoda de dizer, né? E é um mistério, é quase um milagre. Outra razão para a gente deixar de ser ateia também. Não é? É uma coisa de uma ordem assim que a gente não sabe explicar, né? É um mistério, é um mistério. Mas quando se abre, é mágico, assim. Quando há abertura, e quando há abertura mútua, né? Porque... É isso, assim, quando a gente também se deixa afetar, era uma coisa que o meu orientador dizia muito, né? Tu te deixa afetar muito, te deixa impactar muito pelo outro. Tu precisa tomar cuidado com isso, né? O quanto tu se deixa afetar pelos teus interlocutores. Mas era mais forte do que eu, assim, porque aquele outro, de uma certa forma, era eu, né? Eles estavam muito próximos de mim. Não era um outro, não era uma alteridade que estava tão descolada, assim. Era a minha própria realidade, era a minha própria história que estava ali, eu não estava tão distante deles, né? Então, eu precisei fazer um esforço muito grande para me descolar, para então me aproximar de novo, e foi um movimento bem... É lindo esse campo, né, da antropologia. É maravilhoso, é maravilhoso, mas dá muito trabalho. Dá muito trabalho. Ô, Thalita, você pode falar um pouquinho só da relação com a escola, o que você pegou, que aí tem interesse mais direto para a gente, porque eu cheguei a comentar com você que eu orientei um trabalho assim, de final de disciplina de uma professora, uma pessoa que estudava pedagogia, mas já era professora da rede, né, com o normal, E ela falou assim, eu quero fazer uma etnografia sobre o Bolsa Família. Eu falei, ai, que bacana, né? O que, que você quer fazer? E ela falou assim para mim, não, eu quero fazer porque... E ela tinha uma visão bem moralista no começo do trabalho. E ela disse assim, eu quero fazer porque eu acho que as mães que recebem o benefício, elas não estão interessadas que as crianças estudem, elas só estão interessadas que as crianças ganhem dinheiro para elas, entendeu? Aí eu falei, bom, vamos fazer uma coisa, tenta observar isso, né? Tenta observar e aí aos pouquinhos ela foi mudando de perspectiva e ela chegou a compreender uma coisa que eu achei muito interessante, assim, ela percebeu que a relação que a criança... da família, do Bolsa Família, que era beneficiária pelo programa, né? Ela tinha uma relação com a escola
ela significava ir à escola de uma forma diferente da criança que não era beneficiária, né? Então ela chegou a colher, não me lembro exatamente, mas tinha assim um significante de dizer que a criança falava assim, não, eu não posso faltar, eu não posso faltar à escola, porque senão minha mãe vai perder o dinheiro. Então eu tenho que ir à escola para botar dinheiro na casa. E aí tem a ver também com esse poder que uma criança adquire de repente, né? Porque ela é responsável para aumentar a renda familiar, né? Então, assim, a relação dela com a escola realmente para ela era um trabalho, praticamente, né? O que você vê alguma coisa nesse sentido? Então, eu acho que é perfeito, assim, eu observei coisas muito parecidas. Eu quase não me aproximei das crianças, né? Eu me aproximei mais dos adultos, das mulheres especificamente. Tive muita dificuldade de me aproximar dos homens, mas porque eles fugiam, assim, eu tive problemas para me aproximar dos homens mesmo. E fugiam, eu falo assim, não literalmente, né, mas eu entrava e eles saíam, assim, então, porque achavam que eu era assistente social, então eu já passei por assistente social, psicóloga. Ou talvez, né, Thalita, até por conta disso, deles quererem colocar essa diferença, que eles eram responsáveis pelo grosso, né, e que aquilo era uma coisa do fino, era uma Da mulher, conversa de mulher, da mulher. que não dizia respeito a ele, né? Então, assim, era muito comum eu entrar numa casa e o homem sair, né? Era muito comum, muito comum. Eu me lembro de entrar em situações, exceto na casa da Jandira, que ela dizia, bom, agora ela chegou, a macharada pode sair. Porque eles gostavam de ficar em volta, futricando mesmo, sabe? E aí eles tinham que sair quando eu chegava. Mas aí ela que botava pra rua. Mas essa que batia nele com toalha. Mas sobre as crianças, eu percebi isso, sim, eu percebi coisas muito parecidas, tanto em Alvorada quanto nas ilhas, assim, que as crianças lidavam com elas primeiro enfrentavam muitas dificuldades, né, relacionadas à estrutura das moradias, às estruturas do local de moradias para ir para a escola, que estão fora daquilo que o programa pode oferecer. O programa oferece dinheiro para as famílias, mas oferece, e obriga, né, cria condicionalidade para a escola, mas e aí é uma crítica que eu faço, né? Mas não cria as condições, muitas vezes, para que as crianças consigam fazer essa ida para a escola, né? Então, assim, não tem um ônibus escolar, não tem. O acesso muitas vezes à escola não é facilitado, né? E a gente está falando de centros urbanos, então eu imagino que no campo, né, no rural, deve ser ainda pior, né? Deve ser mais difícil ainda, né? Mas as escolas onde eu pesquisei, elas eram distantes do lugar onde as crianças moravam. A Alvorada, por exemplo, ela tem enchente 2 vezes por ano, isso é real, 2 vezes por ano com data marcada, em julho e em novembro. Então, acontece, chove, enche tudo, fica 15 dias com tudo cheio e ninguém sai de casa, né? E as crianças não vão para a escola, e já se sabe disso. Então, são questões estruturais. E as pessoas perdem tudo. Mas as crianças, elas têm um vínculo com a escola que é quase um vínculo de trabalho. Eu preciso ir para a escola para cumprir a condicionalidade e não perder o benefício. Isso era muito muito visível assim nas crianças de Alvorada. E nas ilhas tinha um caso muito engraçado que era de um menino que ele eu não me lembro se eu coloquei nesse artigo também que era de um menino viciado em cinema e que ele controlava as condicionalidades das irmãs dele. E aí ele controlava através de um cartaz que ele colocava na. A mãe levava os filhos ao cinema uma vez por mês, então quando chegava o benefício, ela tinha melhores condições, assim, quando comparado com outras famílias, o marido trabalhava como peixeiro nas ilhas.
E aí ela conseguia, então, um dinheiro para o fino, né, para as viudezas, considerado supérfluo, e conseguia repassar algum dinheiro para as crianças, então, para um lanche mais gostoso, para um shampoo, para uma chimia, e para o cinema, que eles gostavam. Então ele fazia, só que as irmãs adolescentes faltavam à aula. E aí, nesse caso específico, ele colocava, só que ele adorava cinema, adorava. Então ele ficava muito indignado que as irmãs faltavam à aula, então ele colocou uma planilha, um menino muito peste, colocou uma planilha assim na cozinha, onde ele controlava as ausências das irmãs para todo mundo ver. Então ficava visível assim para a mãe ver, para o pai ver. E aí ali ele controlava isso para que ele pudesse ir ao cinema. Porque se um faltasse, se um perdesse as aulas no mês, já prejudicava a ida ao cinema de todo mundo. Mas no caso dos outros, era uma questão mesmo de obrigatoriedade, né? Num sentido assim, de quase trabalho. De responsabilidade, né? De responsabilidade. Isso era muito marcante, assim, principalmente em Alvorada. E essa questão do gênero também eu achei tão incrível, porque meu marido é antropólogo também, a gente tem um projeto que nunca saiu do papel, mas um projeto informal, uma etnografia que a gente faz informal, que é quem paga a conta. Então, a gente fica tentando entender entre os casais como é que é a economia dos casais, né? Então, a gente entrevista, assim, formalmente casais de amigos nossos e fica entendendo, e é muito interessante, né? Então, você estava contando, eu estava me lembrando, por exemplo, da minha mãe, que era professora, que bom, professora aposentada, e meu pai faleceu há pouco tempo. E como foi... Como está sendo difícil para ela, agora que ela está viúva, né, a percepção de que o dinheiro dela não é mais para as coisinhas dela, né? Porque sempre teve isso. Realmente, o dinheiro do meu pai era para pagar o grosso. E isso mantinha a relação machista dele em relação a ela, né? E uma relação de dependência, quase de como filha, né? Se reproduz um pouco isso, como se fosse, olha, isso aqui é para você. Você compra seus cremes, compra suas coisas de costura, linhas, o que você quiser, né? Eu não preciso. E eu passei a entender, agora depois da morte do meu pai, que isso de alguma forma compunha na cabeça deles, como casal, um arranjo social para explicar por que que ele permitia que a mulher trabalhasse, entendeu? Que não era bem visto dentro da família dele, dos meus avós paternos, que não queriam que minha mãe trabalhasse. Mas então ele precisava dizer que, olha, minha mulher trabalha, mas não é para botar dinheiro em casa, não é para o grosso. Isso é muito interessante, né? Exatamente. E no caso do Bolsa Família, exatamente a mesma coisa. Os homens que admitiam que as mulheres pedissem, acessassem o Bolsa Família, era nessas condições, né? Que elas comprassem aquilo que para eles. Porque elas mesmas diziam assim: ah, o fulano, ele mesmo faz o rancho. Mas ele faz o rancho uma vez por mês. Uma vez por mês não é o suficiente. Porque ele vai lá e compra o quê? 5 quilos de arroz, 5 quilos de feijão. Mas e a chimia de banana que o fulaninho gosta? Isso aí ele não se dá conta. Quer dizer, o homem ele não tem a percepção do detalhe, do cuidado, Fino, né? do fino, entendeu? Ele não sabe aquilo que o meu guri gosta, sabe? Ele não se dá conta que o chinelo muitas vezes dura um mês apenas, porque as crianças vão para a escola e estraga. Ele não se dá conta que o cabelo da menina precisa de um creme especial e que ela quer esse creme e que para ela faz diferença. Sabe? Para ele, creme é tudo creme. Se tu pedir creme, ele compra qualquer um e faz o mais barato. Quer dizer, o cuidado, o fino, o delicado, a coisa mesmo do O abraçar, afeto, do afeto, do aconchego, está muito ligado à mulher. a mulher, essa divisão sexual do trabalho, das funções, né, domésticas. E as mulheres que
precisavam cuidar da provisão e manter, portanto, a provisão com o dinheiro do Bolsa Família se sentiam logradas, elas se sentiam roubadas, elas diziam, não é para isso, sabe? Elas sentiam que alguém deveria estar bancando o grosso. O grosso. Não, que o dinheiro do Bolsa Família não era para isso, que elas estavam tirando das crianças o direito ao fino. Sabe? Interessante, né, Thalita? Porque no final das contas, o teu objeto é o dinheiro, os usos sociais do dinheiro, mas através dos usos sociais do dinheiro, você revela toda a ordem de significados da divisão, da família, como é que ela se estrutura, né? Você revela muito mais coisa através desses usos do dinheiro, né? E o dinheiro é isso, porque é um tabu, né? Essa imagem que você trouxe é muito maravilhosa, né? Você vai no restaurante e vem dinheiro fechadinho, a conta, né? Exatamente. Então ninguém pode falar de dinheiro nem de sexo, né? Exatamente. Nem de morte. Dinheiro, exatamente. Sexo e morte são os tabus, né? Exatamente. E é muito interessante, porque a princípio, quando a gente fala assim, é sobre dinheiro, mas todo mundo fala de dinheiro, né? Uhum. Dinheiro que não é seu. Uhum. Né? É de novo aquela história, a gente fala do dinheiro que... Eu não falo sobre o meu dinheiro, eu falo sobre outros dinheiros. Uhum. Eu falo sobre o dinheiro dos beneficiários do Bolsa Família, mas não me perguntem sobre o que eu faço com o meu. Uhum. Né? É um tabu, e é muito, é um tabu para os brasileiros, né? Que é uma coisa que o Ruben Olivin fez um trabalho incrível assim, sobre isso, então, falando sobre o dinheiro, fez uma pesquisa quando ele estava nos Estados Unidos, a relação dos brasileiros e dos americanos, norte-americanos, com dinheiro. Os norte-americanos falam o tempo todo sobre dinheiro. Olha... E muito abertamente. Herança protestante? Provavelmente. E escancaradamente sobre dinheiro, de uma forma que deixa a gente até chocado, né? Quer dizer, calculando, por exemplo, a gente não calcula o preço. Ele dá um exemplo, por exemplo, de um casal de amigos que ele vai visitar, e o casal de amigos tem um filho pequeno, e aí eles pensam, comentam, né, que estão pensando em ter um outro filho, e aí esse menino pequeno, vocês sabem quanto custa ter uma criança aqui nesse país? Quer dizer, quando que a minha filha vai sugerir o preço de uma criança? Ela vai citar provavelmente os aspectos emocionais, o trauma que vai ser ter um irmão, o ciúme que ela vai sentir, mas não os aspectos financeiros de ter um irmão, né? Então, assim, quanto custa morrer? Quanto custa viver, quanto custa... Então, para eles é muito comum tratar sobre dinheiro o tempo todo, né? O tabu está dado para a gente. Então, é muito interessante, vale muito a pena ler esse texto do Ruben Oliver. Ruben Oliver? Isso. Muito bom, Thalita. Alguém queria perguntar mais alguma coisa? Para não ficar muito tarde também. Então, acho que a gente vai encerrando, né, Thalita? Te agradecer muito. Uma honra te receber aqui, né? Muito bom a gente poder conversar com o autor do texto. E foi um texto assim que eu estava buscando, não sabia nada de você, Thalita. Por acaso eu conheço a Juliane, mas eu não sabia nada. Então, eu estava buscando alguma coisa sobre o Bolsa Família por conta dessa pesquisa que essa minha aluna tinha feito, e eu pensei, alguém já deve ter feito alguma coisa sobre isso. Aí eu botei assim, Bolsa Família, etnografia. E aí saiu o seu trabalho. Aí eu li e adorei. Ah, que ótimo. Eu fico muito feliz por ter participado. Eu gosto muito de falar sobre esse tema. Eu fico muito triste em saber que o Bolsa está passando por todas essas... Enfim, essa crise toda, eu espero realmente que isso possa ser revertido, porque apesar de todas as críticas que podem ser feitas ao programa, e sempre podem ser feitas críticas a programas, a políticas, acho que a gente tem que fazer críticas mesmo, porque sempre pode melhorar, é um programa que beneficiou muita gente saiu da pobreza, da extrema pobreza através dele. É um programa que foi muito bem avaliado mais de uma vez por instâncias extra-governamentais. Então,
merece muito respeito, sabe? É um programa que tinha quase 20 anos. Então, assim... É, acho que ele não vai acabar, né? Agora o Senado estava falando de tornar permanente o Auxílio Brasil, né? Ele, acho que o Bolsonaro quis dar a marca dele, né? Quis tirar o nome, botar o nome dele. Mas acho que é muito difícil acabar. Seria um tiro no pé, né? Imagino. Eu imagino que sim, sabe? Mas mudar critério de funcionalidade, quer dizer, enfim, eu acho que é um problema, assim, é um programa que já estava muito bem estruturado. Sim, amadurecido, né? Exatamente, reconhecido mundialmente como um bom programa de transferência de renda, reconhecido mundialmente. Então, assim, eu espero que possa ser revertida essa decisão, que a gente possa voltar atrás e melhorar o Bolsa Família, né? Ele muda muito as condicionalidades para o Auxílio Brasil? As condicionalidades caem, né? Cai. Na verdade, caem as condicionalidades. O benefício, eu tinha anotado em algum lugar, agora eu não estou achando o valor das variáveis, eu tinha anotado e não estou encontrando agora. Mas as condicionalidades caem. Muda o valor do benefício, mas o tempo é limitado, né? Até dezembro do ano que vem. Então, é um programa que tem um caráter mais... É, eleitoreiro, né? Eleitoreiro, exatamente. É, mas então... essa semana eu vi um pronunciamento do Senado dizendo isso, né? Que a ideia seria, do Pacheco, dizendo que a ideia seria... tornar o Auxílio Brasil um programa permanente. Agora, vamos ver se eles de que forma que eles vão desenhar esse novo programa, né? Pois é, eu ouvi também essa semana que estavam voltando o Vale Gás e a gente Sim, também ouvi. está voltando para Voltando para trás. sabe? Quer dizer, ao invés de qualificar o que a gente está desmembrando programas e voltando para a década de 90, assim, em todos os sentidos, né? Inflação e, enfim. Saúde. É, tá tudo errado. Mas, enfim, eu agradeço muito pela oportunidade de participar, gosto muito de falar sobre esse tema. Lamento não ter preparado esse texto, achei que vocês tinham Não, lido o foi texto ótimo. do dinheiro, dos usos do dinheiro, e fico feliz que tenham lido. O texto da assistente social, tenho ouvido falar sobre a cigana, que tanto me assustou e me amedrontou. Muito obrigada pela oportunidade. Obrigada a você, Obrigada Thalita. pelas perguntas, pela participação. Alguém quer comentar mais alguma coisa? Maria Júlia agradecendo. Muito obrigado, Thalita. Muito obrigado mesmo. Parabéns pelo seu trabalho, foi um trabalho lindo e dá para perceber como você fala com tanto carinho, com tanto amor e viva a ciência, né? Viva a ciência, isso Obrigada, aí. querido. Obrigada, gente, foi muito bom, gostei muito de passar essa noite com vocês, foi muito, muito legal mesmo. Obrigada, André, pelo convite. Foi um Obrigada, você ter aceitado, nem me conhecer, nem nada. Deu tudo certo. prazer. Foi um prazer mesmo, obrigada. Tá bom, Thalita. Um beijinho, beijinho para todos vocês também, viu, gente? Amanhã a gente se encontra. Beijo, Beijo, boa noite. obrigada, boa noite.